Voltamos! Após um período focado em outros projetos, agora estamos oficialmente de volta ao YouTube para compartilhar novidades, tendências e equipamentos do mundo da estética. Sentimos muita falta de interagir aqui com todos vocês. Durante todo esse tempo off, não ficamos parados. Pesquisamos, testamos e descobrimos ainda mais informações para trazer aqui para vocês. Vamos juntos desvendar todos esses segredos do mundo da estética. Então já sabe, né? Se você caiu por aqui de paraquedas, se inscreva, ativa o sininho e vamos embarcar nesse mundo da estética juntos novamente. Eu me chamo Sofia Silveira e estou muito empolgada para essa troca de novo com vocês. E nada melhor do que retornar essa rotina do que com um vídeo do nosso quadro Me Explica Aí. Roda a vinheta! Pausa, recebemos muitas dúvidas nos comentários dos nossos vídeos no YouTube. Então, decidimos voltar com o nosso quadro Me Explica Aí, respondendo as principais dúvidas referentes aos procedimentos estéticos que realizamos aqui no nosso canal. Então, bora lá? Então, iniciando com a primeira pergunta da Maria, referente ao ultrassom microfocado. Depois que realizar essa sessão, em quanto tempo deve se realizar a outra sessão? Então, Maria, tudo vai depender da profundidade que foi trabalhada na sessão. Com a profundidade de 4,5, é recomendado dar o espaçamento de 6 a 8 meses para a próxima aplicação. Por conta da retração em nível facial, é preciso um tempo maior para a acomodação da malha muscular. Quando você utilizar de 3, 2 ou 1,5 mm de profundidade, você pode trabalhar com 3 meses de intervalo, conforme a avaliação de cada cliente. Já relacionado aos macrofocados, podemos utilizar a cada 2 ou 3 meses, por serem trabalhados em níveis adiposos, mas observe sempre os níveis de triglicerídeos circulantes na sua cliente. Já agora, referente ao peeling de diamante, a Karine e o Reinaldo perguntaram praticamente as mesmas coisas. A Karine perguntou: peeling de diamante tira a hiperpigmentação do rosto? Ele clareia a pele? E o Reinaldo perguntou: boa tarde, quem tem melasma pode fazer esse peeling? Então, como o peeling de diamante agride a camada córnea, passar mais vezes pode gerar um processo inflamatório mais agudo e assim estimula a síntese de melanogênese. Por isso, não podemos trabalhar no melasma. E ainda sobre o peeling de diamante, um usuário com nome não identificado colocou: amei, será que pode fazer no pescoço e colo também? Em relação às áreas, o peeling pode ser sim trabalhado em várias áreas do corpo, onde se quiser clarear a região superficialmente, trocando apenas os tamanhos das ponteiras e as micragens, mais abrasivo ou não. Ele também pode ser associado ao peeling químico suave, podendo potencializar esse resultado. E agora vamos abrir um espaço aqui para responder as principais dúvidas sobre o jato de plasma, o nosso queridíssimo que recebemos muitas dúvidas de vocês. O Juan perguntou: para abrir uma clínica especializada neste serviço, precisa ter especialização? Sou farmacêutico. Sim, Juan. Nesse caso, como você já é farmacêutico, agora é necessário realizar uma pós-graduação na área da estética para se especializar no procedimento de jato de plasma. Agora, a Sheila colocou uma pergunta muito interessante. Pele negra pode? Pode realizar, será, esse procedimento de jato de plasma? Então, Sheila, com fototipos mais altos, é necessário que haja um cuidado maior. Da mesma forma com a depilação a laser, por exemplo, a potência do jato de plasma não é a mesma em fototipos diferentes. Em peles de fototipos mais altos, como as peles negras, a chance de hiperpigmentação ou hipopigmentação é muito grande. Então a resposta é sim, pode ser realizado, mas sempre com muito cuidado. A Glaucia perguntou: usa algum cicatrizante para evitar a inflamação e ajudar na cicatrização? Então, Glaucia, o mais indicado, na verdade, é o uso de fatores de crescimento ou clareadores como a vitamina C. Cicatrizante não é ideal, pois a inflamação é necessária para gerar o resultado esperado do jato de plasma. O ideal é evitar a remoção da crosta até que a pele abaixo esteja íntegra. Agora, a Camila perguntou: anestesia, você não passa nada? O anestésico mais indicado seria de uso tópico, como a lidocaína, por exemplo. Avalie seu cliente conforme a necessidade e também competência da sua área. A Viviane deixou uma questão. Olá,
gostaria de saber se o procedimento oferece algum risco para o globo ocular, principalmente para pessoas que possuem a pressão interna do olho alta. Obrigada! Então, Viviane, o jato de plasma atinge apenas a primeira camada da nossa pele, uma parte superficial, como a epiderme e a derme papilar, não oferecendo nenhum tipo de risco para a saúde ocular. E aí, o que você achou desse vídeo? Sua dúvida está entre umas perguntas que respondemos? Caso ainda queira tirar alguma outra dúvida sobre estética, é só deixar a pergunta aqui nos comentários deste vídeo que eu mesma irei responder. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like e não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Ative o sininho e também receba uma notificação sempre que tiver um vídeo novo no ar. Muito obrigada pela sua audiência e até o próximo vídeo.